A gente tá aqui no carro, esperando pela mãe e pelo pai de Greg. Júlia tá dormindo. Eu queria gravar a Júlia roncando, porque ela é um bebê, mas ela ronca. Eu não vou falar muito não, pra ela não acordar. Tiveram ideia? Essa é a Júlia roncando. Eita, Paloma desenhando, esperando. A gente tá aqui no posto de gasolina e eu queria mostrar que Júlia ronca igual o pai dela. Coitada. Dormindo.